So, Fumas, what were you doing on the street? Who are you? What do you do? And where are your parents? My parents? I don't know where. Loving you isn't the right thing to do. How can I ever change things? Judgment of Socrates. In 500 before Christ, by the accusation of corrupting the youth. The end of this story . Discover yourself in Apology of Socrates. Guilherme, um dos dois irmãos vindos de uma família bastante humilde, após encontrar um bilhete premiado deixado pelo pai, tem sua história mudada completamente. Ao descobrir que seu pai deixou uma chance disso acabar, tudo muda em sua vida, fazendo-o deixar de ser humilhado. Sua personalidade é uma das coisas La vida tiene muchas facetas, muchas de ellas nos hacen agüeros profundos. Dependiendo de qué lado te caes, no se puede volver atrás. Necesito concentrarme en lo que hago bien. Dejemos a un lado las cosas pasajeras, apenas se dio cuenta de que son verdaderos amigos cuando están de nuestro lado, incluso si no somos una buena compañía. Encontrar alguien para compartir los buenos y malos es raro, por lo tanto, considero una donación. Mi don es llamado Henry, que me dio a ver a mi mejor cara, y estoy muy agradecida. My parents don't defend me. My girlfriend left me.
everything I lived. Eu nasci há 10 mil anos atrás e não tem. Fazer um samba em homenagem à nata da malandragem, que conheço de outros carnavais. Eu fui à Lapa e perdi a viagem que aquela tal malandragem não existe mais. Agora já não é normal o que dá de malandro regular, profissional. Malandro com aparato de malandro oficial, malandro candidato a malandro federal, malandro com retrato na coluna social, malandro com contrato com gravata e capital, que nunca se dá mal, mas o malandro pra valer espalha, aposentou a navalha, tem mulher e filho e tralha e tal, dizem as más línguas que ele até trabalha, mora lá longe, chacoalha num trem da central. Agora já You are who has to elect your enemies. It's Thank you.
você acha? Aeroporto. Deixa eu falar pra você, tudo vai, tudo é fácil, irmão. Logo mais vamos arrebentar no mundão. De cordão de elite, 18 pilates, bom. Olá, como é seu nome? Você tem pai? E sua mãe? Seus irmãos? De Red Bull na mão, ele se apresentou, ela sorriu. Ele chegou juntinho no ouvido, ela caiu. Moisés cresceu e se tornou traficante. Depois daquele primeiro contato, começa entre eles um romance extremamente proibido, o qual poderá trazer graves efeitos. Não existem distâncias no meu novo mundo. A vontade de te ver já é maior que tudo. E não existem distâncias no meu novo mundo. A vontade de te ver já é maior que tudo. E não existem distâncias no meu novo mundo. Esperava tudo de você, menos isso. O julgamento precipitado. O amor mal interpretado. O querer ser igual, mas achado como tal ser diferente. A intolerância. A esperança interminável. Uma dor que tem cor. Sacrifício inválido. Incompreensão estampada. Inferioridade clara. Amor escondido. Herói banido. Não importa quem eu sou. Pessoas escondidas em máscaras de exterioridade. Histórias escondendo várias verdades. A ligação confusa da realidade. A verdade camuflada. Manipulando sua fala. Imagine acordar e perceber que tudo e todos não passam de coisas superficiais.
beside you, more than just a partner or a lover. Money isn't everything in life. When you love someone, your heart beat so loud. When you love can build you something in a simple gesture. Your feet can't feel the ground. Until the destination to destroy it. Do you believe that hatred can overcome the love? My name is Ariel. My father died a few weeks ago. My favorite book is The Prince by Machiavelli. And there's this boy. He's a perfect prince. He's so gorgeous and smart. He is way too gorgeous, and I want him for me. Eu tenho 17 anos e eu moro com os meus pais. Meu nome é Thiago dos Santos, tenho 17 anos e perdi minha mãe aos 6 anos de idade. Eles brigam o tempo inteiro, eu não aguento mais. Eu moro com meu pai e com meus 3 irmãos, Marcelo, Vitor e Arthur. A vida aqui é muito difícil. Eu tenho tudo. Menos o que eu mais preciso. Os meus pais. Together and be.
você? Ai, amiga, meu problema é metade de milhões de dólares. Nossa, dólares? Adorei! Só que agora eu tô pensando. Será que eu troco por real? Ah, eu trocava. É, acho que eu fiz isso mesmo. The trash piece, Kellet the self. Why he sent me something like that? The first thing I noticed were your eyes watching me directly. I never thought that this contact would lead me to ruin, which was really a ruin, something desperate. But her smile makes me forget the pain. I'm hoping to one day have you, and nothing can stop us. If someone in my way, his brother has poor.